Até aqui não houve. Sinto-me em casa assim. Pois, é um igual. Só a cor é que muda. Só a cor é que muda. Como diz a malta do aço, compadrada. Até já! Aqui num Eganov, isto é de que ano? O teu é de que ano? 92. E tens este carro para quê? É para o aço ou é de dia a dia? Não, tenho este carro, gosto do carro, mas também gosto de ter um carro que ande. E não quiseste ele de origem? Pois, e normalmente também vou ir puxar algum saldo, a minha brincadeira. Gostas de fazer uma brincadeira? E gosto de ir aos eventos também, que é mais para a finalidade dele. Yeah, um gajo quando tem estes carros assim velhos, digamos assim, é fixe, um gajo depois vai aos eventos, vai ver track days, vai ver encontros de ondas, do que é que seja, estás a ver? E convém a gente levar um carro com apresentação. Sim. Então vamos lá, de mecânica, que é o teu principal gosto, digamos assim. Exato. O que é que ele tem? Qual é o motor? É um B18C4. É um B18C4. Todo o stock, temos tantos P30. 82? Ah, todo stock temos todos P30. Olha, posso-lhe sentir já a compressão de primeira? Sim. Todo stock, diz ele. Então, B18C4, pistões P30. Tem válvulas de alta combustão, férias. E camas stage 2 da Skunk. Camozinha também aí que tem as válvulas, já vos vou dizer que é férrea. É férrea, de alta combustão. E molas. E molas, também é B7. Daquelas molas que podes fazer rotação sem as dobrar. Tem chapéus para o grau. Ah, tens aqui já uma coisa à maneira. Yeah.
tens coletores, linha e panela? Tenho coletores 1320. Sim. Tenho linha de 70, interior 65, 66, mais ou menos o que eu mando. Uhum. E panela vibrante. É vibrante. Eu já tive este motor, já tive B18 e tinha Magna Flow com linha de 70. Não, mentira, de 76. E não me fazia tanto barulho como o teu. Encalhando, sai mais largo, não sai. Yeah, o meu, quando estava atmosférico, também podia ser o modelo de panela Magna Flow que eu tinha, que era um panelão grande. Porquê? Porque já vinha do meu B16 Turbo. Era inox? Era inox. É para mandar um berro depois de a minha não, pá, a minha não, mesmo com a linha de 76 não fazia tanto barulho como o teu está a fazer. Não digo que o teu esteja a fazer muito, entendes? Mas o meu ainda fazia um nadinha menos. Admissão, tens a normal. A Ultra Series. Não, tu fazer o filtro. É um KPN de caixa, né? É. A puxada normal. Mas tu acompanhas com um coletor como deve ser, qual é o coletor que tu é, que eu já vi. O Ultra Series, da Skunk. E a borboleta? A borboleta 70. Oi, gente. É que isto tem entrada e tem saída. Anda bem e tem força. Uma quarta, a gente carrega, tem um pulmão do caraças. Mapa, que centralina tens? É P30, não é? Não, P28. Ah, sim, isto é uma P28, mas tem com o socket, sim. Que o pessoal mete o socket. Sim. Para quem não sabe, P30 é dos VTIs normais. A P28 é dos ESIs, mas dá para programar como se fosse um VTI. É quase a mesma coisa. Sei lá, mesmo chose. O que é que te fez este mapa? O Kissy. O meu amigo dos tiros. Foi todo preparado na RC, que é do Rui Capucho. Do Rui Capucho, sim. Já me falaram, eu não conheço. Vou ser sincero, não conheço, nem pessoalmente, nem muitos trabalhos. Mas já agora tenho conhecido muita malta que me fala muito bem dele. Tem sido bem preparado este carro. Algumas divergências minhas e dele. Aquilo. Mas temos. Olha, agora encontramos um bom setup para o carro. O carro está muito bom. Está muito fixe. Agora, fala-nos de números. Queres revelar? Quanto é que ele deu no banco? Quantos cavalos e quanto binário? É assim, o carro em quente fez 242 cavalos. 242 cavalos. Em frio, os primeiros dois testes, 248, 247. Pá, 250 cavalos atmosféricos. É tão doce. Cheios de saúde, amigo. Ah, sim senhor, tu tinhas-me dito, vais andar e vais gostar. O carro tem força e tem mesmo muita força. Tem muita binária. Então, são 227 cavalos de binário. Que a gente diz que é cavalos, que é 227 de binário. Ele tem 227 de binário e 245 cavalos, número redondo. Sim, de motor. Motor, muito bom, meu. Puxei a primeira mesmo lá abaixo, cravo-lhe segunda e ele sai a escrever. Eu estou a notar que quando travas, ele trava mais forte, a dizer, é mais robusto de travar. Agarra bem. Qual é os discos que tens? Tenho à frente, tenho da Breu e atrás tenho da Tigre. Sim. É pá, agora também não sei dizer o nome, mas sei o que me estás a dizer, sim. Pronto. Quais é as pastilhas? As pastilhas que o Capucho mete sempre aqui, vai é da TRW. As da TRW. Malhas dá-se, tens? Não. Mete. Sim, notas, já. Notas, porque os tubos dos VTIs são velhos.
também tenho agora aqui de câmara ainda para montar. Pois. De suspensão, o que é que temos? Aquele aqui? Temos o Z2. D2? Sim. São iguais aos meus. Se bem, são iguais aos meus, também tenho os D2. Mas também estás como eu, não tens o carro muito baixo. Está aqui não, B. Eu não gosto também muito de rente ao chão, porque depois acontece isto nas lombas. E os coletores, baterem no chão. E é assim, assim o carro está dinâmico e está... Está bom para a ponta, está bom para tudo. Quanto é que isto faz na Alemanha? Quando vais à Alemanha de férias, é com a família? Não sei. Quanto é que isto faz na Alemanha? Vou-te ser sincero que no GPS ainda não... Não, mas de ponteiro, vá. De ponteiro acabais de bater 2,70. Enrola-se todo. Tens aqui também um básico, manete, quadrante do íntegra. Simples, e é o carro todo simples por dentro, simples é o que eu gosto. Por dentro, está fixe. Uma coisa que a malta põe muito e procura muito é os bancos do íntegra. Tu não tens os bancos do íntegra, mas não se iludam, o banco do VTI é muito bom. É muito, eu acho muito mais confortável. É muito bom. Eu tenho os bancos do íntegra, porque na altura apareceu uma boa oportunidade e ao preço que eu comprei os bancos, tive que aproveitar. Mas nunca foi uma coisa, uma exigência minha. Porque o banco do VTI é espetáculo, meu! É espetáculo! Eu acho que é um banco bom. Muito bom, meu! Posso-lhe gravar uma segunda? VTEC! Já começa a entrar a vento e tudo. Malta, o V18 aqui do homem não é brincadeira nenhuma, isto anda bem. Não há muito a acrescentar, o carro está simples, está bom. É isso, meu, o carro está muito, tipo, soft, entre aspas, não tens aqui nem nenhum compressor, nem nenhum turbo, nem nada. Mas olha lá o carro, curva bem. E atenção, que teve a chover ontem. O carro curva bem, sais numa segunda. E o carro anda, vais quarta, terceira, carregas. O carro anda, está muito fixe. Já tinha saudades de andar no Mega 9 sem ser o meu, pá. altamente. Não é o teu, mas é com 300 cavalos, 50 cavalos. É pá, mas eu gosto muito do carro. Seja com B16, seja com B18, seja com o carro, eu gosto mesmo deste carro. O carro é muito fixe. É muito fixe, está muito fixe. Bem, malta, espero que tenham curtido aqui do Egg 9 do homem. Ah, eu curti, deve ter dado para ver no vídeo que eu curti bastante. E o homem vai agarrado, ou como se diz, foda-se. Não. Mas não vai com medo. Não abusei, pois não? Não. Tranquilo. É sempre como. Eu faço como os donos mandam. Sempre os donos é que mandam. Fiquem bem, subscrevam. Na descrição vamos deixar aqui as redes sociais da malta que preparou o carro. Sim. Que é o Rui Capucho. E o Kissi. E vai estar também as minhas redes sociais: Patreon, PayPal, Facebook, Instagram, essas coisas todas. Fiquem bem! Dá-te o gás, meu. Eu acabo sempre os vídeos com o gás e agora tu dás o gás! 'Tenho pneu já agarrado ao para-choques. Mas tu és o dono. Daquele vídeo que eu te mandei foi para mim, a segunda e terceira, fiquei com o carro todo. Mas tu és o dono. Eu tenho que perguntar se posso arrancar. Posso? Aquilo. Posso? Então vamos lá para a malta que ficou até ao fim. Olha, a gente tinha esquecido de dizer que o homem também tem injetores K20. Vamos já ver como é que isto arranca. Isto tem um launch, não é? Tem. Qual é a rotação que tu recomendas? Não, podes trocar tipo às 9000 assim que assim. Não. Para pôr o launch. 4000? Se ele não sair a escrever muito. 4000, sim. É?
tem um grande torque, não patina nunca. Isto patina sempre, meu. Isto patina sempre. Está muito fixe, meu. Que atmosférico do caraças, meu. Está muito fixe, meu. Isto é um carro que a gente pode dizer que está com tudo. Está muito fixe, meu. E está sempre. Está muito fixe. O pessoal faz isto, faz aquilo, com botas B20, e fiz um carro com bota B18. Com tudo B18, faz tudo B18, sim. Está muito fixe, meu. Mas que está. É um carro que se pode dizer que isto anda, que se é forte. Tu metes quinta e o carro parece que tu meteste quarta, meu.